vai, vai. Isso, garoto. Vamos subir, vamos subir. Sobe. Boa, já melhorou. Vamos, pescoço, vamos, pescoço. Salva, salva o pescoço. Empurra e sai fora. Toma o pescoço. Bora, bora, bora. Bora. Vamos. Leva a perna dele, leva a perna dele. Solta aí, levanta de frente, frente. Gira, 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 só direito. Vamos, vamos. Então,